Para você ligar nosso canal, seja muito bem-vindo novamente aqui, galera. DJ Magno Games Retro. Peço desculpa pra você, esqueci o ponteiro do mouse no meio da tela. Não vão ficar bravos comigo, beleza, galera? Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Puta que pariu, ninguém tá me respeitando mais mesmo, hein? Meu Deus do céu. Mas vamos que vamos, né, galera? Virou febre o de Mugen, né, galera? Agora consegui uma versão aí de Final Fight. É, Apocalipse, cara. Mas olha, filha da puta esse punk, gente. Esse jogo é muito foda. Cara, a jogabilidade desse jogo é tenebrosa, gente. O jogo é bonito, tem um gráfico bacana. Sons empolgantes de Cadillac e dinossauros. Sons do Final Fight Zero ou Final Fight Alpha. Sons do Final Fight normal. Gente, o jogo tá tesão. O problema é que é muito foda. Você apanha demais, gente. Ó, minha energia tá vermelha. Tem que administrar o rango que você encontrar. A comida tem aqui, um hambúrguer já, ó. Tem que pegar e já ir garimpando, porque, cara, os caras arrancam demais. Vou fazer essa primeira meia hora pra vocês, vou fazer esse jogo dividido em duas partes, porque ele é bem compridinho, por sinal. Você tem ali 5 créditos, 5 vidas, e no decorrer do jogo, rapaziada, vocês vão garimpando extra lives através de cada 50 mil pontos. E também vai encontrar algumas vidas extras nos barris e nos tambores. Super detonado pra vocês na DJ Magno Games Retro, mas olha que filhada, cara. Ai, cara, eu vou me estressar um monte, mas tudo bem. Super game pra vocês na DJ Mag Games Retro. Mas o jogo é foda. O jogo é foda. Cara, vem inimigo, vai demorar que vai vir 4 Andori, velho. Olha, ó, filha da puta. Já morri, cara. É foda, cara. Vai dar um rage do caralho esse troço aqui, velho. Meu Deus do céu, cara. O troço aqui tá fodástico, gente. Então aqui pra morrer não custa. Basta tá vivo no game. Olha. Sangão jorra nas facadas. Olha o Bilbo gordo lazarento aí, ó. O Hong Yu. Eu acho que os programadores que deram a porramadinha nesse Mugen aqui fumaram uma pedra, cara. Só pode. O jogo ficou muito difícil, cara. Meu Deus do céu. Compensa as músicas, né? O barbecão ali. Vamos deixar chamar a galera aqui primeiro. Caso a gente apanhar, come esse barbeco. Não dá pra comer de cara, porque mesmo porque não dá ponto. Olha. Meu Deus. Meu Deus do céu. Filha da puta. Cara, aqui tá foda. Aqui tá foda. Minhas habilidades em Final Fight Arcade realmente não servem de porra nenhuma nesse jogo. Esse jogo aqui é foda. Vale mais a estratégia. Vai começar a vir ninja, mulherzinha com faca, espada, galera. Poison de cabelo amarelo que dá pilão. Pô, olha coisa dessa. Mas que eu vi uma poison amarela que me deu pilão. Olha o Dandy, filha da puta, já é de cara. O primeiro é o Thrasher, versão japonesa o nome dele, ó.
É o lixeiro. Cara, é muito foda esse jogo, gente. Essa compilação ficou realmente hiper, ultra, super apelativa, gente. Eu tô jogando como se fosse um nível hard aqui. Olha o Dandy pulando. Vai rir na cara do caralho, filha da puta. Olha. Ah, vai tomar no rabo esse cara, olha. Que foda, galera. Que foda. Tem especial pra você usar ali, galera, mas gasta muita energia e o jogo fica lento. Eu prefiro ir na porra. Olha, cara. Ah, brincadeira. Ah, meu Deus do céu. Não tem muito o que falar, não tem muito o que chorar. Você joga o cara pra trás, o cara não maceta, não amassa o oponente. Puxando pra baixo, não arremessa o cara. É foda. Confesso pra vocês que o Final Fight X é mais jogável do que esse, gente. Esse é muito apelão, hein. Aí, foi pra fita, ó. Porra do... do Dungeon Thrasher. Bom, enfim, galera, pra vocês entenderem. Entretanto, o que acontece? 50 mil vai ganhar uma vida. Mas eu vou fazer 30 mil aqui agora, vamos ver? Mais 3 de bônus, 40 mil? É, quase 40. Vamos pra segunda fase aí, galera. Música do Final Fight... desculpa, música agora do Street Fighter Alpha. Fase do Bird. Que é foda, cara. Que é complicado. Essas poses, esses travecos do caralho é foda, velho. Olha, cara. Meu Deus do céu. Olha, cara. Nossa, aqui. O jogo ficou muito apelão, gente. Ficou bonito, tá bacana, gráfico legal. Mas... quem quiser se aventurar nesse game aí, galera, já vou falar pra vocês, o jogo é difícil. Vou pra fita de novo, ó. Ó, Mary. Mary é a versão da Roxy, cabelo marrom. Se eu conseguir uma comidinha aqui na frente, vamos ver se tem. Pô, que sorte, hein. Tinha um rango ali, salvou um pouquinho a nossa vida. Eita puta que... cara, se você gampear na joelhada, pra jogar pra trás, tem que puxar o controle pra esquerda ou direita. Como tá acostumado a puxar o controle pra baixo, quando você pensa em puxar o controle pra esquerda ou direita, você leva uma butinada. Esse fela da puta aí do Axel. Aí, ó, tô falando? Aí, ó, vai uma vida pro ralo. Eu te contar, hein. Bom, 50 conto ganhamos uma vida já. Vamos ver se a gente consegue ganhar uma vidinha aqui já, né, com 50 totes. Ó, o Hollywood aqui é a versão do Elgado. É o mesmo Elgado, só que é marrom. Olha, cara, Guarandoria, ó. Como é que tem a comida aqui que o bicho tá pegando? Olha, cara, aqui tá foda. Aqui tá foda. Olha, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ah, vou pra fita, mas eu tenho que chegar no tambor lá. Ah, uma vida pro ralo, ó. Cara, não dá nem tempo de pensar em chegar na porra do tambor, gente, ó. Tinha comida aqui, ó. Uma vida, maravilha, ó. Ó, 50 mil pra ganhar outra vida. Tinha uma, tô com duas já, pelo menos, ó. Opa, mais uma vidinha, maravilha. Três, já não estamos no prejuízo total, né. Essa flechinha do mouse aí foi de foder, hein, galera. Peço desculpa pra vocês, realmente. Tava usando ali o meu software de gravação. Ele camuflou essa seta do caralho, nem prestei atenção. Já levei até xingão do Caetano Veloso no começo. O que eu posso fazer, né? Creio que não vai tirar o glamour da nossa jogatina. Acredito que não, né? A primeira meia hora pra vocês aqui na DJ Magno Games Retro. Deixando um forte abraço pro Halo Extreme, que tá fazendo ali os detonados ali de Resident Evil. Acho que ele já tá na quarta ou quinta meia hora já, gente. Sofrendo pra caramba. Morreu um monte nessa quinta meia hora aí, ó. Até ele postou lá, tá porra essas mortes. É a quinta meia hora de Resident Evil 4 no programa Nem Tão Retrô, que é feito pelo meu parceiraço, o Halo Extreme. Um grande abraço pro Halo Extreme, que tá se empenhando legal aí na DJ Mag, aqui na DJ Magno Games Retrô. Mas vamos que vamos de Final Fight Apocalipse. É o Apocalipse aqui mesmo, gente. Isso aqui é o Apocalipse, é o fim do mundo isso aqui. Isso aqui é o juízo final. Jogar esse jogo aqui é o juízo final, gente. Esses inimigozinhos clássicos de Cadillac e de dinossauros, cara, são bem apelativos também. Ó, o
Chup, a Linda, que de Linda não tem porra nenhuma, né? Olha a butinada, ó. Cara, é complicado. Grudou na joelhada, butinada garantida do Axel ou do Slash, cara. É, vou te contar que só tem Axel, não vi Slash aqui, pelo jeito, tá? Aí tem um rango ali, vamos ver? Será que tem um ranguinho ali? Ó, tem um burguerzoso aqui, ó. Ai, cavalo de teta, já peguei essa bosta, já era pra ter deixado. Olha, cara, o Dory Jr. aqui é foda. E dá pilão, Lazarento, tem que ficar esperto, filha da puta aqui. Desce o Pile Driver na gente aqui, ó. Olha que gordo do filha da puta, gordo maldito. Olha que... Ai, que fodeu agora, hein? Ah, vai uma vida pro saco aqui, quer ver? Ah, filha da puta. Ah! Torar esse cara na espada, só de raiva agora, ó. Torar esse chifronese aqui, ó. Tá doido, hein? Não dá pra quebrar girando pelo meio. Vamos quebrar na unha mesmo, né? Vamos puxar a tela, não vamos comer o barbeco, ó. Caso a gente levar umas bordoadas aqui, dá pra repor nessa energiazinha, né? Tem que preservar os players, galera. Preservar os players. Porque é complicado. A faca tá comendo sol. Ia, filha da puta. Mas como esse cara aí? Ele o quê? Ele já? Cabia um. É um elgado preto com a roupa preta, cara. Bem. Olha, filha da. Cara, uma canada na orelha desse pela saco aí. Ah, essas rocks estão muito habilidosas. Elas estão mutantes aqui, cara. Agora é essa do Axel. Defender a canada. É, vou te falar, é pra cair a casa, viu? Essa do Axel defender o cano, gente, ó. É bem complicada. Barbeco aqui na frente, vamos chamar alguém, vamos ver. É, não vai vir ninguém. Vou pegar esse barbeco, não vai encher nada cheio. É, encher um tequinho ali, né? Porra, é essa, cara? Qual o nome desse cara? Billy? Não. Simons Billy? Little John? Little John, galera! Ó, oh, cara, nome de ator de cinema. Olha que filha da puta, cara! Little John tá descendo a ripa, ó. Continua, vamos ter que gastar um crédito aqui, galera, ó. Temos quatro ainda pra fechar o jogo, hein. Dificuldades irão aparecer, mas vamos tentar. Ele dá uma voadorona seca, ó. Procura focar nele, gente. Procura focar nele, tá, ó. O problema é que tem hora ele chega e desce a ripa na gente, ó. O problema é que ele desce a ripa sem dó e sem piedade, ó. Maravilha, galera, mais uma fase concluída e mais uma vida ganha com sucesso. E vamos que vamos. Pelas ruas geladas de... Não sei se estamos em Metro City, acredito que não. Estou tentando garimpar o que tem direito aqui, né, gente? Não é fácil a parte não, gente. Esses ninjinha de branco, esses... São muito apelões também, são muito apelões. Os bunk aqui estão cheios da hit combo, galera. Um hit combo agora aqui, tá nisso?
Andori, Andori de novo. Ai, Jesus Cristo. O que eu não quero é Andori, tá vindo de monte aqui, ó. Campeão ajoelhado, se der tempo, desfere as três e já arremessa o cara. Olha, já se desvencilha dele. Vou pegar o resto da galera aí, né? Pega essa faca e faz o estrago, ó. Mais uma facada ele vai. Bastante inimigos aqui, aproveitar a faca o que der, gente, ó. Aproveitar a faca no que der. Não dá pra marcar touca aqui não, gente. É a primeira meia hora pra vocês. Filha da puta, me deu ali 8 hit combo. Olha, fiz o especial, galera, ali, ó. Mas não resolveu muita coisa não, perdi mais uma vida. É complicado, rapaziada. Não é fácil, não. Não é fácil, não, hein. Chama a galera pra poder poupar esse barbeco aí, ó. Esse barbecue. O barbeco repõe basicamente todo o nosso TP, né? Toda nossa energia ali. É reposta com o barbeco. Tá que pariu, apelação dos infernos, Andori de novo, punk. Esses carinha de kimono branco bate pra caralho, eu vou te falar, gente, é complicado. Vamos tentar ver se a gente consegue passar numa boa, mas não tá fácil não, rapaziada, não tá fácil não. Andori aqui tem uma habilidade tremenda em matéria de descer a ripa. Vamos prensar todos esses malas aqui no canto. Vamos desferir essas facadas que são cruciais pra gente poder já limpar essa fase rapidão, né, gente? Opa, uma vidinha extra, maravilha, maravilha. Benção, padrinho. Lá vem faca do cara, filha da puta. Só que ele fala, vem faca do cozido. Quem que é esse azul aqui, esse ninja azul? Vamos ver. Iceman? Ô, louco! O cara tem nome de... O cara tem nome de... codinome aqui, gente. Bicho é tranqueiro, hein? Nossa, três Iceman? Descer ele é porrada. Olha, Zen que vem esfaqueando, ó. Aí, que foda. Vou pegar os três uma vez na porrada aqui, ó. Já era o Iceman também aqui, galera. Já era o Iceman. Nossa, o que é isso? Meu Deus, estoque de Andori, galera. Os quatro Andori, não vejo sair daqui. Ia... Se cuidar no pilão, gira que dá pra escapar, tá, gente? E agora levei. Filha da puta. Ué, quatro Andori, gente. O amarelo, o branco, o azul e o vermelho. Tô falando que os caras cheiraram uma carreira de cocaína na hora que fizeram essa compilação aí, os programadores. Cheiraram... É, crack, estralou os ossos aqui do COD. Ah, que porcaria, hein? Os caras vêm com energia rosa, fica laranja, fica amarela, fica azul, pra daí começar a descontar. Ah, doido. É, vou te falar. Nós temos uma gordurinha pra queimar também, mas mesmo assim tá bem complicado, né, gente? Bem complicado. Estamos no telhado aqui de um prédio, galera. Telhado de um prédio. Simons verde, Jack, que não é o Jack, na verdade é um Simons também, aqui os inimigos são tudo iguais, ó. Só muda a roupinha dos pela saco, ó. Bando de filha da puta do caralho. Vou pegar essa espada e vou torar todo mundo aqui, cadê? Vamos ver se consigo. Gira pra jogar pra lá esses pela saco, ó. E passa a katana no rabo deles, galera. Tora o rabo deles com a espada aí, ó. Que é mais garantido, viu? Bem mais garantido. Pegar essas doletas, fazer logo 150 mil pra angariar mais uma extra life, né, galera? Cada 50 tote ganha uma vida e fora se não encontrando pelo caminho aqui, né? Uma giradinha básica pra não perder a espada, galera. A espada é de suma importância pra gente ver se a gente consegue sobreviver um pouco mais, né? Tem um barbecão aqui, ó. Ixi, Mario, agora fodeu, hein?
Pô, já peguei o barbeco? Pô, os caras comeram o barbeco, fui eu, hein? Caralho, nem vi que peguei o barbeco, galera. Primeira meia hora pra vocês aí de Final Fight Apocalipse. O Apocalipse aqui tá grande mesmo. Ó, um boss de fase, gente. Esse chefe eu acho que também é do Kajak Dinossauro, gente, ó. Não apareceu nenhum mestre aí do Final Fight, como no Final Fight X, não apareceu nenhum nesse aqui, gente, tá? Filha da puta, é o Tiger Happy, nome dele? Nome do caralho, hein? E bate! E bate, gente! Cara, quando você pensa que se livrou, aparece mais uns pau nas orbas aqui, ó, pra atrapalhar. Ó, ó, a espada já era. Filha da puta! O problema não é pegar o chefão, o problema é esse pela saco que vem junto aqui, né, gente, ó. Filha da puta, dá tiro, ó. Ele é muito apelão, cara. É complicado. E eu, má vida pro ralo. É, vou te contar, gente. Eu grampei o cara e fica travado, tem hora ali, cara. O cara trava, ó. Aleluia, o Tiger Happy foi. Mas que deu trabalho. Deu. Fazer mais uma fase pra vocês pra gente encerrar essa primeira meia hora, beleza? Beleza, galera? Aí, ó, 150 conto. Faturamos mais uma extra life. E apenas até agora gastamos apenas, acho que 2 créditos, 4 créditos. Deixa eu ver, 1 crédito pegamos? Vamos ver ali. Ainda temos ali 4 créditos, usamos 1 crédito apenas. Olha que cenário bonito, gente, ó. Um Alfa Romeo ali, ó. Uma BMW antiga, acho que é. Um BMW antigo. Esse aqui é um Alfa Romeo, um BMW, aquele modelo mais antigão. Ó o especial, galera. Consegui fazer, ó. Dá dois toques pra frente, ele faz o roda-moinho lá. Quer ver? Vamos ver. O problema é que você vai fazer o toque e você acaba apanhando. É melhor na porrada limpa mesmo, ó. Vamos ver se consigo fazer. Filho da puta, hein? Ah, tá de brincadeira. Ah, que saco. Musiquinha da pracinha de Manhattan, remasterizada pra vocês aí, galera. Embora os melhores sons de Final Fight, na minha opinião, é do Final Fight, Final Fight CD, do Sega CD. Som digital, muito bonito as músicas. Bem que eles podiam pegar, né, os Mugenjistas aí, né. Os Mugenjistas foi foda. Os caras que fazem esses Mugen, pegar o som do Final Fight CD e colocar no jogo, ficou muito legal, ficaria muito legal. Brincadeira, que cara, esses caras não batem nada em Final Fight Arcade. Enquanto a partir daqui eles estão totalmente mutantes, estão reprogramados. Estão descendo a ripa mesmo. Cara, essas mulherzinhas de espada aí são muito chatas. Gritou, já era. Eu ia falar, o Axel não me bateu porque eu não quis, mas aí ele falou, ó, vou dar duas chances pra esse otário, não deu? Me deu uma butinada. Vou pôr um hambúrguerzão básico aqui. Se eu pegar, dá pra... pegar essa espada que acho que é mais jogo. Olha, filha da puta! Pô, uma brincadeira aqui, hein? Ah, esses Axo aqui são muito chato. Ah, que sacanagem. Tinha tudo pra encurralar os pela saco. Mais uma vida pro saco, quer ver, ó. Opa. Um obscuro aqui, galera. Já era. O problema é que a alegria de pobre dura pouco, né, rapaziada? A alegria de pobre dura muito pouco. Muito pouco mesmo aqui. Ah, que vamos, deve ter comida aqui, ó. Barbeco, não vou pegar não. Vai vir alguém. Encurralar todo mundo aqui, ó. Ah, sacanagem. Eu morri em cima do barbeco? Que gente.
Perdi a espada, sacanagem. Sons empolgantes, músicas muito legal. Essas músicas de Cadê Dinossauro são realmente uma das melhores músicas, as melhores trilhas sonoras de beat up da Capcom, na minha humilde opinião, beleza galera? Não anda muito não, você vai chamar a galera. Ah, fica andando, fodeu. Vamos matar esses pela saco. Brincadeira, esse Billy bate pra caralho também. Esse Billy é muito batedor. Pau comendo solto. Vamos descer a porrada aqui e colar todo mundo. A cadela passou aqui de volta. A Roxy. Maravilha. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Opa, Barbeco. Opa, mais uma vida extra. Show de bola. Ó, temos agora um Elgado meio branco aqui. Qual o nome dele será? Deixa eu ver. Ghost. Porra, do outro lado da vida? Do outro lado da morte esse cara aqui, rapaziada. Aí eu tenho que pegar o Barbeco. O Barbeco enche a vida inteira. Tava a vida vermelhinha. É como se tivesse perdido uma e ganhado outra, né? Então é muito bom ganhar essa vida com o Barbeco aí, galera. Repõe totalmente a nossa TP. Olha que cenário bonito, gente, ó. Os locais de um navio, de um porto, aliás, né? Pegar esse Barbeco, vamos ver. Tem que pegar, não vem ninguém mais. Bem que podia valer 10 mil, né? Tô com energia cheia, né? Ai, caralho, ó, Barbeco ali agora fedeu de negro aqui, ó. Que é foda. Caramba, esse Mandandori, o que é tonalidade aqui? Os mais fodásticos, ó. Na diagonalzinha pra tentar não apanhar, ó. Ele tá vermelho, ficou roxa. Descontou, matou. Burger Zoso ali. Ah, eu vou morrer em cima do burger, não acredito. Será que deve pegar o burger? Ganha vida, corre, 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 corre. Que sorte. Ganhamos uma vida com 200 mil e ainda recuperamos a energia da quinta vida que tava indo pra fita já também. Tem um boss aqui, ó. Ah, cara, esse cara do chicote é muito chato também. Não é do Cadeado Dinossauro? Esse cara é esse cara? Esse cara é do Capitão Comando, eu acho, hein? Não lembro de qual, se é do Capitão Comando ou do Cadeado Dinossauro, esse chefe aí, cara. É do Cadeado Dinossauro também. Quem puder lembrar, posta comentário pra gente, né? É o Swender, o nome dele? Swender? E bate, filha da puta. Ele tem um chicote na mão. Olha, vai mandar nossas vidas pro espelho já já. Entrar a porrada sempre nele, ó. É, mais uma vidinha pro cacete. Vamos em cima dele direto já, ó. É uma jogada aqui de... Tem que ser uma jogada de xadrez aqui, gente. Os caras batem demais nesse jogo. Tá descontando já, hein? Acho que ele vai pro espeto, hein? Vai pra fita, filha da puta aí. Maravilha, galera. Fico por aqui nesse vídeo. Logo, logo, a segunda meia hora pra vocês de Final Fight Apocalipse. O Apocalipse está próximo. Jogar esse jogo realmente é o final dos tempos. Um grande abraço a todos vocês, meus queridos. Fiquem com Deus. Tamo junto sempre. Até a próxima.